direitos são uma questão dinâmica. Os direitos são uma questão para se praticar. Os direitos humanos não são uma questão que ficar escrita numa pedra, ficarem definitivamente guardados ali, mas algo que deve ser, para além de formalizado, devem ser praticados, devem ser desenvolvidos, devem ser participados, devem ser democráticos, devem ser assumidos pelas pessoas. Nós estamos na sexta década para o desenvolvimento, partindo do princípio da proclamação feita pelas Nações Unidas, e eu acho que já é tempo demais para nós continuarmos a discutir aquilo que, do meu ponto de vista, já está mais do que na cabeça das pessoas e que todos nós sabemos. Estas matérias são difíceis de falar justamente por isso, é que são complexas, a sua multiplicidade é muito larga, é abrangente, todos nós achamos que sabemos um bocadinho sobre ela, mas ainda não entrou, digamos, na cabeça de quem tem capacidade de decisão para alterar esta situação, e é por isso que completando o círculo, nós devemos continuar a insistir nestes temas e continuar a fazer a sua abordagem. A ajuda pública ao desenvolvimento, tal como está estruturada, irá evoluir nos próximos anos para sistemas de ajuda de emergência, e isto é relativamente fácil de perceber. Se nós percebemos que o crescimento de fenómenos de instabilidade política, a dificuldade de cumprir orçamentos para ações de cooperação regulares, as questões também das catástrofes naturais nos levam a que, de facto, a mitigação destes fenómenos seja encarada quase como desculpa para atender particularmente um problema e não se estabeleçam programas regulares de cooperação, enfim, o que nós nos quisermos chamar, de ajuda pública ao desenvolvimento, para ir ao encontro das questões vertentes dos direitos humanos. No alarde que faz sobre a abolição da escravatura, no século XIX, trouxe novamente o entusiasmo de voltar a sonhar com a abolição, e desta vez da pobreza. Eu pessoalmente poderei não vê-lo, e certamente não irei vê-lo, solenemente declarada ilegal em Portugal ou em qualquer outro país do mundo, mas quem sabe outros a vejam, enquanto me vai, neste caso apaixonando saber que a ideia, louca ou não, se espalha pelo planeta. Na Itália, um movimento de pessoas iniciou em outubro de 2012 uma campanha que deseja precisamente declarar ilegal a pobreza. É verdade que a vida não se transforma por decreto, mas há muito que vivo convencido que as leis, pela organização que vão permitindo, ainda que pouco ou muito consensual, também nos podem ajudar a olhar a pobreza não com a indiferença de um encolher de ombros, mas com a total intolerância de quem a olha como um atentado criminoso contra a dignidade humana. Atentado criminoso contra a dignidade humana.